Olha, acontece um fenômeno muito interessante com a música indiana. A música indiana, ela não é somente uma música, ela é também um sistema devocional. Ela é também um processo que aqui no Ocidente nós chamamos de oração. Então, quando nós estamos ouvindo a música indiana, todo o processo químico, o metabolismo do nosso corpo, o nosso processo mental, ele passa por uma modificação muito profunda, que não caberia aqui agora uma explicação mais específica, que seria muito demorada. Mas esta modificação mental que provoca através da química do nosso corpo, propicia condições, abrem canais da nossa mente, do nosso coração, de todo o nosso ser, que faz com que nós conectemos-nos com coisas que muitas vezes não estão no nosso dia a dia. Por isso que você falou que às vezes você faz coisas que você não sabe de onde veio, não sabe o que é. É porque a música indiana, ela tem essa capacidade de expandir os nossos horizontes psíquicos, nos colocando numa posição muito mais ampla em relação a todo o inconsciente coletivo do planeta. Tá, a explicação do Otto está perfeita sobre como é que determinados tipos de música afeta os chakras. O malefício que o batidão eletrônico faz, sim, até para o corpo físico. O que você acha disso, Otto? Veja bem, existe uma experiência científica, vamos falar de coisas experimentais, porque para não ficar só na especulação também não é interessante. Os americanos descobriram o seguinte: pessoas que têm pressão alta, hipertensos, quando colocados em frente ao mar, principalmente aquelas praias que têm aquela quebra de onda regular, a pressão em 10 minutos se normaliza só pelo visualizar do quebrar das ondas com forma rítmica. Então você veja, o ritmo do quebrar das ondas tem uma capacidade de normalizar a pressão. O contrário também é verdadeiro, Wagner. Uma música que tem uma batida muito intensa, muito forte, que chega até a chocar o nosso... chega a vibrar no peito. Quando certo. A gente chega num lugar, tem aquela batida forte, uhum, de música que vibra o peito da gente, está vibrando o teu chakra. Sim. Só que ele está sendo colocado, exposto a uma energia que não é, sei lá, não é própria para ele, entende? Ele vai começar a girar ao contrário. E vai gerar uma disfunção que a gente não sabe qual é, mas alguma coisa vai acontecer. A música, ela é extremamente benéfica na sua maioria das vezes. Ela tem uma capacidade de nos silenciar, de nos acalmar, de organizar nossa mente. Isso é muito importante, Wagner. Uhum. Você, com a música barroca, por exemplo, né, aquela música de Bach, de Vivaldi, né, você vê como ela é toda organizadinha. Uhum, isso. Então, quando você olha a partitura daquilo, Wagner, parece uma rendinha. As notinhas, as colcheias, ficam, uhum, tudo parecendo uma rendinha. Elas têm uma organização matemática, uma divisão de compasso altamente precisa. Esta divisão reflete-se na nossa mente e organiza o nosso cérebro também. Então, você pega os grandes maestros, às vezes maestros com 100 anos de idade, uma lucidez de um cara de 25. Por quê? Porque o cérebro dele sempre foi organizado, a mente dele sempre esteve, os neurônios também vão pegando esta forma matemática, uhum, organizada, vão se organizando, e isso faz com o quê? É como o HD do computador, quando você dá o famado desfragmentador. O HD dura muito mais tempo, uhum, se ele estiver sendo sempre desfragmentado. Sim. Se nós também desfragmentarmos a nossa mente, ela vai durar muito mais. E isto é perfeitamente possível através da audição de música barroca. Você organiza a sua mente. Os maestros vivem nesse mundo, uhum, estão o dia inteiro, 24 horas ouvindo isso. Esse é o motivo da lucidez que eles têm. A música, ela vai mexer diretamente com todo o seu processo mental, tá? Os seus neurônios, todo aqui, os pensamentos, eles vão se organizando, né? Quando há essa organização mental, há silêncio também. Porque esse nosso tagarelar interior, né, que a gente fica o dia inteiro, né, traqueando, na nossa cabeça, né? Quando você chega no final do dia, você, todos nós não percebemos mais o quanto
fato o quanto nós jogamos fora de energias, tá? Então, uma das experiências que eu às vezes recomendo, é muito interessante você fazer uma experiência dessa um dia. Você pega uma música, qualquer música, um trechinho de uma música, e você procura cantar essa música durante uma tarde inteira, baixinho, com você. Você vai fazendo suas coisas e cantando essa música, sabe? É isso mesmo. Quando você chegar no final da tarde, você vai perceber que você está muito menos cansada mentalmente. É, o corpo fica velho. É claro, o dito popular, quem canta seus males espanta, é verdadeiro, tá? Então é isso que acontece, você com a música vai ter muito mais capacidade mental, o seu poder de raciocínio, o seu poder de intuição principalmente, vai aumentar muito. Esse tipo de música também, ele vai diretamente nos chakras superiores, né? Vai ativando o chakra cardíaco, o chakra da garganta, o frontal, e isso propicia aí uma melhor prática, de seja de concentração, meditação, e tem até gente que pode ter, viu, Aldo, você sabe disso, escutando uma música como essa, um samadhi, uma expansão da consciência, levada pela música ali, que é uma riqueza muito grande. É, isso é perfeitamente possível, um estado alterado de consciência através da música, e isso eu posso até afirmar com certeza, porque eu já passei por experiências várias de estados alterados de consciência com a música. Isso é possível, sim. A música nunca esteve separada da espiritualidade. Na antiga China, há 3, 4 mil anos atrás, na dinastia, se não me engano, Shang, o imperador, ele mandava que os seus súditos percorressem o país e anotassem, fizessem um levantamento do que é que as pessoas, do que é que o povo estava ouvindo. Por aí, ele sabia como estava a condição espiritual, como estava a condição social do país. Pela música que eles ouviam, ele fazia um levantamento de como estavam as pessoas, se estavam bem ou estavam mal, tá? Então você vê que a música realmente, ela nunca ficou separada da espiritualidade. Nos cantos gregorianos, no catolicismo, o Zen com as flautas shakuhachi, são aquela música Zen, na Índia, em qualquer ponto do planeta, os derviches com aquelas danças, os sufis, então em qualquer canto desse planeta que houver algum tipo de espiritualidade, seja na África, com os tambores, vai haver música. Por quê? Porque a música, ela é o maior canal para a devoção. Existe uma história de Johann Sebastian Bach, famoso grande músico Bach, que quando ele compôs a tocata e fuga em Ré menor, num determinado momento da tocata, ele viu a imagem do Cristo ao lado dele na hora que ele estava compondo. Então você vê a força que tem, inclusive essa música, se você não sabe de nome qual é, você conhece, aquela que faz assim, tararam, tararam, essa é a tocata e fuga em Ré menor, né? Nessa composição ele teve uma visão do Cristo, então você vê a força e o poder que tem o som, a música, na espiritualidade. Esse aspecto da Umbanda eu acho muito bonito, Áureo, que é um aspecto de um sincretismo, porque a Umbanda ela junta não só a tradição africana, mas também ela junta a tradição xamânica aqui dos indígenas, mais a religiosidade aqui do cristianismo. É um amálgama bem brasileiro, bem bacana e universalista. E a Umbanda bacana, quando começa lá o som, os atabaques, aquilo cria uma vibração, rapaz, uma coisa assim que ativa os chakras, abre os canais mediúnicos, eu acho fantástico. Sim. Em todos os setores você vai encontrar a música, seja na Umbanda, seja os cantos gregorianos, sejam as músicas, os índios nativos americanos, índios navádicos, com aquela flauta que eles usam, né? Os xamãs no Peru usam muito a música. Por quê? Porque é a música o maior canal que nós temos aqui no planeta para nos conectar com o mundo superior.
O Auro acabou de remasterizar e relançar esse trabalho. Ora, quando remasteriza um trabalho, acabam surgindo nuances que a gente não percebia na gravação original, porque o equipamento de gravação moderno que tem hoje, ele consegue resgatar as sonoridades que estavam meio abafadas. Às vezes uma guitarra, um baixo, um teclado, não ficou ali bem evidenciado. Quando remasteriza, parece que o som fica mais cheio, não é? É, o americano chama isso de Hidden Beauty, beleza escondida. A tecnologia hoje de digital, ela tem a capacidade de trazer muitas coisas que, às vezes, quando nós estamos mixando, passando pela mesa do sistema analógico, se perde. O digital puxa, o digital consegue fazer com que a conversão para 24 bits, né, que nós chamamos, 96 MHz, uhum, traz para... puxa para fora todo aquele tipo de harmônicos, na verdade são os harmônicos que vêm, que estavam escondidos no antigo sistema analógico de masterização e de mixagem. Tudo que entra pelos seus olhos e pelos seus ouvidos vai parar diretamente ao seu cérebro e, consequentemente, ao seu corpo astral. Tá? Não tem como você evitar que tudo que entra, tanto que, se eu não me engano, Emmanuel diz que nossos olhos é a nossa janela para o mundo, é a janela, uhum, espiritual para o mundo. É verdade. Por quê? Não é só o que entra pelos olhos, não, o que entra pelo ouvido também, viu? Vai parar diretamente lá. E isso vai acabar, de uma certa maneira, influenciando as pessoas. E muitas vezes com sucesso naquilo que os produtores quiseram conseguir, né? É, só que agora, atualmente, a música, a qualidade está tão baixa que os caras não precisam nem botar mensagem subliminar. A música já é uma porcaria. É. Os caras já não põem mais subliminar nenhum. Já vai direto a música ruim, destruindo os neurônios, já evidenciada. Eu tava pensando, mas não ia falar, né? Hoje, Anselmo, os caras não põem nem mais subliminar, já é a própria música. Tá tão ruim, Anselmo, que não está por mais, viu? Eu acho que se você puser hoje, ela fica melhor. A minha esposa está dizendo aqui que a música impregna, parece pior do que você pisar chiclete em asfalto. É, mas isso infelizmente, Anselmo, isso está hoje atualmente na TV, isso na mídia em geral, um rebaixamento cultural, espiritual e mental muito grande. Mas faz parte. A gente tem que, quem conhece um pouquinho, ficar um pouco acima disso, pegar o melhor que possível, tocar bola para frente. Felizmente que ainda tem gente que ainda tem condição de perceber certas nuances e vai buscar outras coisas. Ainda bem que tem gente desperta, não é? Procurando alguma coisa melhor. Óbvio, uma vez eu perguntei para você um dos trabalhos que você tinha lançado, Dos Confins do Céu, com o grupo Suniata. Sim, lembra? Lembro. Que o trabalho remontava às saídas do corpo. E eu tinha te perguntado, naquela ocasião você teve no programa, uns 3, 4 anos atrás, sobre isso. E você me contou de uma experiência que você teve fora do corpo, e que você retornou para o corpo e foi lembrando. Queria que você contasse novamente esse relato aqui para os ouvintes da gente. Olha, eu sempre tive muita facilidade, eu não sei porquê, em ouvir música durante o sono. Eu talvez, sei lá, meu envolvimento com música desde 4 anos de idade, né, convivendo com isso, me facilitou. Então eu tive sempre, desde criança, eu sonhei, eu estive assim em desdobramentos, né, e nesses locais havia música. E o Confins do Céu, por isso chama-se Dos Confins do Céu, eu estive num lugar que eu me lembro, era uma como se fosse uma catedral, uma igreja toda de vidro. Ela era toda de vidro. Aliás, outro dia eu ainda vi na televisão um negócio de esculturas no gelo, que está sendo mostrada na Inglaterra, e eu falei, era exatamente isso que eu vi. Pareciam que a catedral que eu estava dentro era toda de gelo. Né? Era de vidro, era muito interessante. E nesse local eu escutava uma música tocar. E eu tinha uma necessidade enorme de eu falava, meu Deus, eu não posso esquecer da melodia, porque quando eu acordar, se eu esquecer, eu vou perder essa melodia. E eu fiquei num desespero total, porque eu não queria esquecer. E eu comecei a cantar a música no sonho e acordei cantarolando a música. E não me esqueci. Foi a partir desse sonho que eu comecei a desenvolver esse trabalho meu Dos Confins do Céu. E durante as composições que eu ia fazendo, quando eu sentava, porque no trabalho de composição, o Wagner, ele é meio por exaustão, viu? Não pensa que eu vou no meu estúdio, eu ali sento na primeira, segunda, terceira hora,
Eu fico ali dentro trabalhando, mexo aqui, mexo ali, faço alguma coisa. Sabe? Vai começar a sair alguma coisa depois de 10, 12 horas que eu estou ali dentro. Parece que depois que você fica exausto, aí é que você consegue silenciar o cerebral, eu acho, porque ele já está cansado, já está exausto, tá mais. O cerebral silencia e o resto começa a se manifestar. Começou a vir coisas na minha cabeça que durante o sonho eu não me lembrava de ter ouvido. E quando aquilo começou a vir, eu falei, mas eu, agora eu comecei a lembrar de mais coisas. E o Confins do Céu foi um trabalho que eu chamei. Tem mais coisas que eu prefiro não, ainda não contar. Quem sabe um dia eu conto, sabe? Como existe uma música que tem o nome De Lembranças ao Campeão, né? O Ayrton Senna. Você já sabia? Tá? Tá. Eu, quando eu estava ouvindo essa música, De Lembranças ao Campeão, alguém no sonho me disse, essa música, ela faz parte de uma música que você poderia dedicar, de certa forma, ao Ayrton Senna. Então, eu dei esse nome à música. Então, Léo, quer fazer uma pergunta pro Áureo? Isso. Então, por favor. Oi. Oi, Márcia, pode falar. Oi, tudo bem? Tudo bem, Márcia. Então, é o seguinte, eu queria perguntar para você, ó, eu trabalho num lugar onde toca música, mais assim, música sertaneja, forró, a noite inteira. E, normalmente, esse tipo de música é aquele tipo de música que esse rapaz sempre fala na rádio, que acaba fazendo mal, porque é música dramática, que fala de amor que acabou, de... Claro. E eu ouço isso todos os dias. Uhum. Eu queria saber se isso faz mal, faz algum mal para mim. Olha, Márcia, veja bem, eu não vou pegar o seu caso especificamente, porque é difícil... Porque às vezes eu me pego triste mesmo, ouvindo. Agora, você assim, deve... Acaba você... me entristecendo, às vezes eu tô bem, daí de repente eu fico prestando atenção na letra da música... Olha, o que eu posso dizer é o seguinte, a música ela tem uma influência muito maior do que nós imaginamos em nós. Uhum. Ela provoca desde alterações químicas no nosso corpo, alterações psicológicas, emocionais, sentimentais, chegando até ao campo esotérico, que é as alterações nos chakras, ou nos canais, nos centros de energia do nosso corpo, tá? Se você ouve um determinado tipo de música por muito tempo, obviamente que este... 8 horas por noite. Ou então você está sob uma influência grande dessa música. Se você ouve, por exemplo, na rua, ou você ouve uma vez ou outra uma determinada música que possa te prejudicar, isso não vai ter o menor efeito sobre você, tá? Mas, com a continuidade, porque se tratando de questões energéticas, as coisas são muito sutis, as coisas são muito delicadas, são muito lentas. Então, se você estiver submetida a uma audição de 8 horas, todas as noites, principalmente à noite... E às vezes eu me sinto mal, entendeu? Claro, claro que você vai se sentir mal. Inclusive em casa eu procuro não ouvir esse tipo de música. Óbvio. Eu não ouço. Mesmo porque você não consegue nem ouvir outro tipo, porque eu creio que seus ouvidos devem estar saturados, já, né? Tá. Entende? Ah, infelizmente, eu não... não o Wagner está aqui do meu lado rindo, com uma cara de quem diz o que nós podemos fazer, Márcia. Eu ouvi o que está... Deduzo que seja o seu trabalho, onde você trabalha, né? Então fica difícil eu dizer para você, olha, não ouça mais essa música. É, nem agora... dá, porque o ambiente de trabalho dela já faz parte, eu é igual o ar que ela respira, os colegas de trabalho já faz parte. É, ao vivo, entendeu? Então entra uma banda, sai outra. De uma em uma hora, entra uma banda, sai outra. Entendo. Então você imagina a baixa qualidade do que ela está ouvindo. Olha, pode parecer até engraçado o que eu vou te dizer, Márcia, mas eu recomendo para você... Procurar outra empresa. Bom, já que você falou, essa seria a melhor, essa não, seria a terapêutica fazendo, correta. Mas seria eu queria saber emprego. Se tem alguma coisa que eu mas, fazer para isso não me influenciar tanto. Não, porque então eu diria o seguinte. Está me fazendo mal. Eu diria o seguinte, um bom tapa ouvidos. Coloca, procura descobrir aqueles negócios. Você viu aquele negocinho que é de esponjinha que eles colocam? Normalmente vende junto com aquelas máquinas, aquelas furadeiras que tem um alto teor de ruído. Então você pode comprar aquilo ali e coloca no ouvido. Ô, Márcia, o que você pode fazer também para contrabalançar, porque também emprego está difícil, né? É claro. É. Então, é o seguinte, quando você estiver em casa, escuta música de boa qualidade, até para você contrabalançar, né? E esclarecendo também, é como ela trabalha numa casa noturna, o que eu falo?
entram diversas bandas lá, cada uma vai tocando, é claro, tem bandas boas e outras sofridas. Eu escuto música de corno a noite inteira. É a chamada corno music. Corno music, popularmente. E que os ouvintes tenham consciência que nós não estamos criticando um tipo de música, não. É um caso circunstancial dela, porque existe música de vários níveis, que cada um se adapta ao que gostar mais. Mas no caso dela, ela está sendo bombardeada por ondas sonoras pesadíssimas. Sim, toda noite o caos intoxicação vibracional, com certeza. Claro, porque se eu vou lá na casa onde você trabalha e passo ali uma noite ali, vou me divertir, é uma noite, eu vou embora e pronto, não volto mais. Se eu voltar, eu volto depois de um mês. Agora, você está sob uma constante tensão desse tipo de música. Bom, Márcia, sua linha caiu, mas você deve estar ouvindo pela rádio. A outra coisa que você pode fazer, além de escutar música boa em casa, eu não sei como é que é o seu lance de relacionamento, se você é casada, namora, mas você tendo um relacionamento afetivo, faz ele ficar muito bom, porque é um motivo de felicidade de estar em casa, mas uma boa música que ali é o seu ponto de recarregar as baterias para aguentar mais uma noite no inferno sonoro. Pelo menos quando você voltar para casa, tem alguém que você gosta lá te esperando, tem uma música bacana, sei lá, alguma coisa para contrabalançar esse tipo de coisa, tá bom? O que eu posso te dizer, dentro da minha área que se refere à música, é que, neste caso, eu aconselho você a escutar música clássica, principalmente a música barroca. Se você não tem CDs de música clássica, você não tem aparelho, não tem problema. Liga o seu radinho numa emissora, numa FM aqui de São Paulo, que só toca música clássica, cultura, né? E você, então, vai entrar em contato com a música clássica. O que que a música clássica vai fazer em você, ou a música New Age? Ela também vai falar ao seu coração. Só que ela vai falar coisas positivas. Ela vai fazer com que você tenha momentos em que você se ligue a Deus, que você se ligue a uma oração, a uma prece interna. Eu recomendo, e vou deixar agora o professor Wagner concluir a sua resposta, que você, numa situação dessa em que você está, você procure, busque muito a oração. E a música é uma ferramenta poderosíssima para abrir os canais da oração. Professor, conclua. A outra coisa, Vera, é que isso que o Aldo está falando, não dá para a gente falar assim 100% um caso sem ver sua energia e tal. Mas existem casos que eu já acompanhei, e o Aldo também já deve ter visto, de obsessões espirituais, né? Um espírito desencarnado ali grudado na aura, causando vibrações, aí pega a glândula pineal, o chakra coronário, causa ressonância com vibrações e a propagação de sons, inclusive, de alguma maneira paranormal. Então, você precisa cuidar, ergue os pensamentos, sei lá, faz o que você achar que você deve, uma prece, um mantra, um banho de descarrego, porque cada um tem sua maneira de descarregar suas tensões. A gente tem que ter a mente bem aberta, bem universalista. Mas o principal, para você evitar qualquer influência externa, é uma mudança do teu padrão de energia. E a mudança do padrão de energia, ela vem a partir do que a gente pensa e do que a gente sente. Então, o que que você pode fazer? Aumenta a sua autoestima, para você gostar mais de você mesma, porque com a autoestima elevada, a nossa aura se expande, se propaga energeticamente e vai afastando influências deletérias que estejam agarradas. Ergue o pensamento, seja Buda, Krishna ou Jesus, a quem você gostar, com humildade, pede uma coluna de luz que desça sobre você, numa cor agradável, um violeta, um lilás. Nessa hora você faz uma prece, aquela que você achar que deve, seja uma prece hindu, chinesa ou cristã, mas o que calar fundo no seu coração, porque não entra aí a questão de doutrina, mas mais de consciência. Cada um deve seguir aquilo que o seu coração indicar e fluir para algo maior. Mas toma uma consciência legal de que você não deve deixar essa voz, pelo menos no caso de ser algo externo, influenciar você e de repente vem uma ordem mental, tipo, faz isso, não faça. Toma conta da sua mente, firma o pensamento e afasta qualquer ideia negativa que chegar. Porque você é um ser humano divino, encaixado em um corpo, mas é Deus vivo e você precisa comandar tua mente, teus sentimentos e suas energias. Não deixa ninguém encampar seus pensamentos. A nossa mente é um universo inteiro e você é a dona desse universo. Fica firme para que esse universo seja comandado por você, tá bom? O músico, ele praticamente, eu, no meu caso, eu penso em música 24 horas por dia. Eu, às vezes, chego até a ser um pouco displicente com certas coisas, eu não dou muita atenção a certas coisas, porque eu fico
o dia inteiro pensando em música. Eu fico estudando o dia inteiro, eu estou sempre estudando, eu estou sempre tocando, eu faço isso o dia inteiro. Sim. Aliás, eu até estávamos comentando aqui, eu e o professor Wagner, aqui antes de entrar no ar, que quando a gente não faz o que a gente veio para fazer ou a gente gosta, a gente acaba até desencarnando antes da hora, né? É verdade. E isso, então, abre, obviamente, canais que vão te conectar no mundo espiritual, no mundo fora do corpo, com coisas, com assuntos, com pessoas, com vibrações, com energias que estão ligadas com a música. Então, obviamente que você, tendo assim um contato com a música da composição, você está ligado, conectado a esse mundo espiritual que também é da música. É, então você acaba escutando músicas no mundo espiritual também. O Áureo. Oi. Gostaria de saber se teria alguma música que desbloqueasse a fertilidade. Fertilidade. Não é bobagem que eu estou perguntando. Para mim é importante, tá? Não é bobagem que você está perguntando de forma nenhuma. A pergunta, aliás, dela é uma pergunta excelente, Áureo, porque pouca gente faz esse tipo de pergunta estudando energias ou música, e você é a pessoa adequada mesmo para dar uma dica para ela. Olha, Olivia, a sua pergunta é uma pergunta difícil de responder. Assim, eu gostaria até de poder consultar alguma coisa para mim ter mais segurança, mais certeza do que eu estou falando. Se você até quiser deixar o seu telefone com o Evaldo, Sim. Depois o Áureo pode ligar para você, posso, tá? Posso ligar para você, se você tiver um e-mail, né? Uhum. Olha, existe alguma coisa que pode vir a te ajudar muito, em conjunto com, sempre com o acompanhamento, o tratamento médico, né? Uhum. Como também existe o tratamento pela acupuntura, que dá resultados excelentes. Por quê? A fertilidade nada mais é do que um processo energético antes de tudo. Uhum. Depois, ele toma o sentido físico. A acupuntura vai contribuir muito para isso. E também a música clássica. Nesse caso, eu te aconselho os concertos brandeburgueses de Bach. Eu tenho, ouço. Ah, você ouve os concertos? Esses concertos são... Por quê? Porque você tem que buscar uma música que seja o quê? Criativa. Tá? E esses concertos brandeburgueses, na minha opinião, considerando Bach o grande mestre da música, o homem que pôs ordem na música, né? Uhum. Tudo que ele fez é maravilhoso, mas os concertos brandeburgueses é alguma coisa acima da média. A criatividade que ele teve, a força da criação que ele tem nesses concertos é muito grande. Então, esta energia de criação vai influenciar você emocionalmente, psicologicamente, e vai aumentar também a sua capacidade emocional de ficar, de influir na sua fertilidade, tá? No sentido criativo, de criar alguma coisa, de criação. Mas eu acredito que existam outras coisas também que eu precisaria pesquisar um pouco. Realmente é uma pergunta que eu nunca pensei, tá? Olivia, né? Olivia. Eu nunca pensei nisso que você me perguntou. Tá, sei que é possível, gostaria até de te dar uma resposta mais completa. Por isso, se você puder deixar o seu telefone, a gente vai passar você pro Evaldo, passa o telefone seu para ele passa aqui pro Áureo. O Áureo entra em contato com você depois, tá, Olivia? Tá bom, muito obrigado. E só para acrescentar também uma coisa, Áureo, na parte de fertilidade, eu até brinco muito com meus alunos, quando eles vêm falar comigo isso. Wagner, o que a gente pode fazer? Eu tô querendo engravidar, tô com dificuldade, tirando aqueles casos físicos mais ostensivos. Então, é sempre um alerta para as pessoas. Quem quer fazer um filho tem que ter mais relações sexuais, mesmo quando não esteja no período fértil. Esse é o fundamento básico, porque eu tenho visto pessoas que fazem tratamento hormonal, esse ou aquele, transam um pouco. Então, o principal fator para quem quer engravidar é a relação sexual. Então, procura aumentar a frequência das relações sexuais com seu marido, com seu companheiro, porque você vai aumentar a possibilidade de você engravidar. Se você ouviu mais de duas vezes e a música cansou, a música não presta. Se você está ouvindo há um mês um disco e ele não te cansou, a música é boa. O que não presta, cansa. O que é bom,
perdura pela eternidade. Só isso. Você vê, né, Áureo, a gente tem praticamente já 40 anos de Beatles. Pô, você coloca até Beatles, hoje. Pelo amor de Deus, uma maravilha. Sim. Né, independente. Você vê crianças aí, pô, 10, 12 anos gostando de Beatles, como é que pode? Claro. Conheceu a banda em, claro. Na fase que a banda tava no a sucesso. Música, né? Ouviu duas vezes, a música cansou, tem um motivo por isso. Tem um motivo para isso. Ela é feita de uma maneira específica para te impressionar na primeira, te deixar feliz na segunda e te cansar na terceira. Mas até você já comprou o CD e estamos conversado. O produtor quer mais que você compre o CD e pronto. Então, essa música não presta. Essa música ela é feita exclusivamente com um intuito comercial e ponto final. Aquela que você ouve durante anos, eu tenho discos de 1900, gravações de Miles Davis, de 1950, 1940, que eu ouço até hoje, e eu escuto coisas que eu nunca tinha ouvido, e eu já ouvi 200 vezes, então a música é boa. Isso acontece com a música clássica, acontece com a MPB de alta qualidade, bossa nova, sim. Acontece com o rock progressivo, o jazz, o blues, gêneros que têm riqueza de notas, né? No caso, você vê, o que ele gostou é justamente um progressivo, focos, rock, pop, não tem que é maravilhoso. É maravilhoso. Então, talvez, ô Fernanda, a sua coleção seja, você pode ter vários, muitos discos, mas de música pop, assim, convencional. Eu pego um disco do Yes, 72, Close to the Edge. Eu pego o Going for the One, 77, do Yes, eu viajo. Até hoje. E descubro nuances que eu não tinha escutado ainda. Então, a música de qualidade, ela perdura. Né? Eterna. É questão de você procurar, vai numa loja, escuta as coisinhas com calma. Inclusive, sugestão música do Áureo Corrá, não vai te enjoar de jeito nenhum. Procura conseguir os discos dele que você vai gostar bastante. Qual que é a vibração da música eletrônica, que já que hoje em dia, né, tá muito em moda, vamos assim dizer. E, assim, quando é referente, assim, músicas de pessoas que já desencarnaram, assim, será que tem algum tipo de alteração, de vibração? E também, assim, quando a gente canta mantras ou músicas até de centro mesmo, que a gente não sabe, assim, o que quer dizer, se isso influi em alguma coisa. Bom, Vanessa, vamos lá. São três perguntas muito interessantes. Eu vou responder de uma forma resumida as três, okay. Porque o nosso tempo é pouco, né? Okay. A música eletrônica, de fato, ela tem uma alteração muito forte no nosso corpo. Agora, precisaria ver bem o que é música eletrônica. Hoje existe um estilo, por exemplo, conhecido como Chill Out, que é uma música New Age suave com uma levada rítmica bem suave e é totalmente eletrônica. Esse tipo não tem nenhuma consequência. Mas se nós formos falar daquela música eletrônica conhecida como o famoso bate-staca, né? Bate-staca, tum, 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 aquilo vai... Você percebe que quando você entra numa danceteria ou num local que tem esse tipo de música, bem no centro aqui do teu osso externo, no peito, vibra. Esta vibração, aqui nesse local, deixa eu te explicar uma coisinha. Nesse local nosso aqui, bem no meio dos dois, entre os dois mamilos, onde tem o osso externo, existe aqui dentro um lugarzinho onde tem um líquido cor-de-rosa que ninguém, a ciência até hoje, não sabe para que serve, do que é feito. Este líquido, ele vai diminuindo à medida que nós vamos envelhecendo. Quando o líquido termina, nós partimos, tá? A música bate-staca, quando toca, é como se você pegasse um vidro e chacoalhasse o líquido dentro, tá? O líquido está indo embora, tá? Eu não vou me detalhar mais, isso daria para fazer um programa de 2 horas aqui para nós falarmos sobre este líquido rosa, tá? Este é, este é um conhecimento que faz parte da medicina taoísta, tá? Que nós conseguimos, com a graça de Deus, falando assim, nós conseguimos com o mestre Liu Pailin, em conversas pessoais, íntimas, e ele nos passou, a quem eu agradeço muito, o querido mestre Liu Pailin, nos passou essa informação, é uma informação da medicina taoísta, tá? É. Bom, a segunda pergunta que você fez... Sobre as pessoas, a pessoa que desencarnou, tá, um cantor, desencarnou, a música dele está aí, você escuta a música dele, tem alguma alteração, o fato de ele estar encarnado ou desencarnado? Não, eu não acredito que tenha nenhuma alteração na música, mas vai ter nele. Dependendo da situação espiritual em que ele se encontrar no mundo espiritual, essa música vai ter
uma influência nele ou não. E eu vou te dizer até mais, que como recomenda o nosso querido Santo Agostinho, se não for para falar bem, não diga nada. Então, se você estiver se referindo a um autor que já morreu, ah, eu não gosto dessa música, essa porcaria dessa música, é melhor você não falar, porque entendeu? Vai formas mentais na direção do cara. Exatamente, ele vai sentir do lado de lá. Então, se não for para falar bem, não diga nada. Tá, então, a terceira pergunta que ela fez... Qual era a terceira pergunta? Era assim, sobre os mantras. Mantras e músicas de centro. Por exemplo, mantras, música de centro, por exemplo, canções da Umbanda, por exemplo, as músicas que tem essa egrégora. Sim. Qual a influência disso? Sim, você usou a palavra certa, que tem essa egrégora, tá? Cada música, ela tem uma capacidade de trazer a você um tipo de vibração. Se você escutar, por exemplo, Bach, a obra de Bach, a música de Bach, e escutar isto várias vezes, como aquela moça do primeiro, a primeira pergunta do programa, que escuta 8 horas por noite de música sertaneja, se você ouvir 8 horas de Bach, você vai começar a ter estados alterados de consciência, tá? E bons. Eu te garanto, porque são experiências pessoais minhas que eu fiz, talvez um dia a gente fale sobre essas experiências, né? Mas eu te garanto que se você ouvir, você vai ter uma alteração de consciência. Então a música tem a sua energia peculiar, cada uma tem um tipo de energia e essa energia vai bater em você. O mantra, especificamente, como você perguntou, tem energias poderosíssimas agregadas a ele. Se você utilizar um mantra sob a orientação de um mestre, de uma pessoa que saiba te orientar, e você for uma pessoa séria na prática dos mantras, você vai com certeza absorver todos os benefícios de que o mantra pode trazer. Tá bom? E fica inclusive a sugestão para você comprar o CD que o Áureo acabou de relançar, que é o CD OM, que é exatamente um CD só de mantras, acabou de relançar, a gente passou no outro programa. Eu estava me contando que esse disco em especial, Catedral Mística e as músicas dele, foi inspirado também numa saída do corpo. E eu quero que você narra para mim o que você contou para mim, Ófina, essa saída do corpo que te levou a fazer esse CD sobre uma catedral mística, que seria uma catedral representativa de todos os grandes mestres, como uma coisa universalista, seria, né? De Krishna, Jesus, Buda, Maomé, Moisés e vários outros luminares da humanidade. Conta essa saída do corpo pra gente, Aldo. Eu vou resumir também, porque senão nosso tempo é curto. Eu me vi num local e a primeira coisa que me chamou a atenção, eu estava numa rua, numa calçada, tinha assim onde passariam os carros, não passava nenhum carro, mas o material da calçada não era cimento, era um material que eu nunca vi, era um material bonito, era meio cinza, claro, meio parecia um emborrachado, uma limpeza, Wagner, a limpeza era o que mais impressionante, era de chamar atenção. E eu estava olhando e falei, mas que material é esse aqui que é feito essas ruas, essas calçadas? Aí eu olhei em volta de mim, eu vi construções, uns prédios de uma arquitetura futurista, muito bonita. E atrás de mim eu me virei, eu vi dois prédios enormes, com provavelmente mais de 50 andares, com uma construção muito futurista, e no meio, cravado no meio dos dois prédios, uma catedral. Eu falei, engraçado, dois prédios tão futuristas assim, uma catedral no meio, eu vou entrar. Eu subi as escadas e entrei. Quando eu entrei, a primeira coisa que me chamou a atenção, eu passei por uma porta enorme. Era enorme a porta da catedral, muito maior do que as que nós temos aqui na Terra, né? Eu olhei para o alto da catedral, foi a primeira coisa que eu fiz, olhar lá em cima, as pinturas. A intenção minha foi olhar para ver as pinturas. Quando eu olhei, não tinha teto. Eu via as estrelas, o universo lá em cima. Eu via a abóbada celeste lá em cima. Por isso que inclusive tem uma música que chama Abóbada Celeste. Ah, que legal, hein? Eu vi aquilo, eu falei, mas que engraçado, não tem teto. Era redondo, gigantesco. Eu comecei a entrar, fui entrando. As colunas eram enormes, muito grandes. Quando cheguei no meio, assim, num lugar que tinha uma clareira, vamos dizer assim, no meio da catedral, havia uma série de pessoas sentadas no chão, em postura de lótus, outras ajoelhadas. E eu, primeiro pensamento que me veio, vou atrapalhar essas pessoas, né? Aí apareceu um senhor de 1,60 m de altura, assim, muito magrinho. Ele me chamou rindo para mim. Eu atravessei pelas pessoas, elas nem me olharam para mim, assim, é como se eu não estivesse passando ali, né? Me ignoraram totalmente a minha passagem. Ele me carregou e nós fomos andando para o fundo da catedral, como se, em direção a um altar, supunha eu, né, naquele momento, mas andamos muito. E eu via
Wagner, nas laterais, tanto na esquerda quanto na direita, os altares com imagens que não eram só daquelas figuras tradicionais dos santos do catolicismo, como se nós entrássemos numa igreja católica. Tinham várias imagens das divindades hindus, do Lao Tse, Confúcio, filósofos, tinha de tudo dentro da catedral. Eu via todas as imagens dele. Agora, era muito interessante, Wagner. Quando essa palavra imagens, eu estou usando, os ouvintes devem estar imaginando, bom, era uma imagem mesmo, né? Algo de gesso, pintar. Wagner, eu não sei explicar, não sei qual é a palavra. Era uma imagem, mas parecia que estava vivo. Como é que eu vou explicar isso? Isso está parecendo mais uma espécie de holograma, né? Condensado ali de um certo bem jeito. Bem colocado, né? Bem colocado, um holograma, exatamente. Sabe, talvez isso. Porque não era uma imagem como se eu fosse lá pôr a mão. Certo. Acho que estava quente. Exato. Tinha calor. E não era duro. É um holograma, está condensado ali, sabe? Na frequência certa. Porque eu não quero que os amigos pensem que eu vi uma imagem de certo, gesso. Tá, uma coisa não, estática, não. Estática, não. Não. Eu estou falando imagem porque me parecia uma imagem, mas quando eu olhava, eu falava, mas não está, não é uma imagem, parece que está vivo. Ele está olhando para mim, ele está respirando, parece. Depois eu olhava e falava, não, é uma imagem. Enfim, era uma coisa assim. Caminhamos até a frente, chegamos nesse altar, aconteceram muitas coisas nesse percurso, e lá na frente eu vi uma grande pintura, mesma coisa, Wagner. Era uma pintura, eu tenho certeza. Mas ele olhava para mim. Mas tinha vida, tinha vida. Tinha vida, tinha cor, a pele não era aquela cor da pintura, era rosa, pin-rosa. Isso é bem típico de ambientes extrafísicos mesmo, viu, Aldo? Ah, é? É bem típico mesmo, eu já vi coisas assim também fora do corpo. Então, isso foi uma coisa que me impressionou muito. Eu falo pintura porque parecia uma... Eu tenho certeza que era uma pintura. Tá? Eu vi a parede, eu vi a pintura, mas estava vivo. Tinha uma de Buda, tinha uma no meio que eu suponho que era o Cristo, e havia uma outra do outro lado que eu não sei quem era. Olha aqui, eu conheço, como eu te falei, imagens, fotos, todos nós já vimos fotos dos mestres e tal, aquele eu nunca vi. Foi então quando apareceu uma senhora, uma moça de uns 38, 40 anos aproximadamente, com um manto amarelo. E isso daí fica para a próxima entrevista. Eu conto na próxima vez. O Evaldo está falando ali, olha, pô, agora que chegou no ponto crucial. Não, tem coisa também que é difícil contar às vezes, né, Aldo? É difícil contar. Devido à emoção, daquilo que a gente sente, é bem típico de uma experiência fora do corpo. Às vezes alguém fala assim, poxa, você estava contando um relato de uma experiência, você se emocionou. Por quê? Ué, porque eu sinto toda a energia daquilo, é algo que você viveu. Quem não viveu aquilo, um pesquisador teórico, né? Ele não entende por que você se emociona quando conta algumas coisas, porque ele não viveu aquilo. É, eu estava contando, né? Agora eu estava me segurando. Assim, entendeu? Tem coisas que eu também não consigo. Volta toda aquela emoção do momento. Cada vez que eu conto, volta a emoção do momento. E o legal é que essa catedral que você foi é uma catedral universalista. Ela tinha imagem do Krishna, de Buda, de Lao Tse, de Cristo. É legal isso. Daí você voltou e fez esse CD Catedral Mística, inspirado então por essa visão. Sim, né? No final do desdobramento, quando eu comecei a ver, as imagens sumirem, começou a sumir as imagens, sim, e essa senhora, essa moça, ela foi se afastando de mim, ela foi como se ela fosse recuando, assim, ficando pequena e sumindo, e ela dizia para mim assim, não se esqueça, escreva tudo, e eu escrevi, eu tenho tudo isso escrito, todo esse desdobramento eu tenho escrito, e dá um volume de algumas páginas, inclusive, né? E ela falava, não se esqueça, escreva tudo, não se esqueça. Assim que eu acordei, eu comecei a escrever tudo. Passado algumas semanas, eu não pus mais a mão naquilo, eu fui reler novamente. Quando eu estava lendo aquilo, novamente, toda essa descrição completa do desdobramento, eu comecei então a ouvir na minha cabeça, começou a chegar assim na minha cabeça alguns temas, e eu falei, não, isso também precisa ser um CD. Eu preciso transcrever isso musicalmente, as emoções do momento. Por isso que as músicas, como você viu aqui, elas têm o nome de todas as... A Grande Catedral, a Faixa 1, De Joelhos na Nave,
Uhum. Né? Porque quando eu entrei, eu vi a abóbada, eu ajoelhei, eu caí. A abóbada celeste, a faixa 3, uhum. O altar de Buda, porque eu me lembro que eu olhei e vi um grande altar, eu falei, mas é Buda. Não era esse Buda que a gente vê aqui na Terra sentado, o Buda sentado, não. Uhum. Ele estava em outra posição que eu nunca vi. Uhum. Não estava sentado, não, como a gente vê, né? E o santuário de Krishna. Essa do Buda, o altar de Buda, é o que? A terceira faixa? É a terceira faixa. Vamos deixar tocando um pouquinho da terceira faixa do Catedral. Não, a quarta faixa. Quarta faixa, Valdo. Deixa tocando um pedacinho do altar de Buda. Para os ouvintes, inclusive, terem uma ideia, né? Da música em relação ao relato que ele contou. Inclusive, deixa tocar um pedacinho. Tem a penúltima música, ela chama Os Guardiões do Mundo, porque eu não sabia como expressar aquelas três figuras que eu vi supostamente pintadas. Então eu chamei. Oferecido por consciencial.org.